Fala galera, esse vídeo eu vou apresentar o conceito de modernidade líquida do filósofo Zygmunt Bauman. O Bauman é um filósofo que morreu recentemente, né? Ele morreu em 2017. Ele era um filósofo e sociólogo polonês, então ele faz toda uma análise. A filosofia dele, né, acaba sendo pro lado da filosofia política, né? Devido à sociologia, aonde ele vai fazer toda uma análise sobre a contextualização da sociedade a partir do capitalismo, obviamente, né, que é o sistema que a gente está inserido, né, que ele apresenta até, tem até um livro dele chamado Capitalismo Parasitário, onde ele vai apresentar então esse conceito da modernidade líquida. O conceito líquido, né, na filosofia do Bauman é muito importante. Ele não utiliza só para essa noção da modernidade, mas em vários outros aspectos, porque ele vai usar exatamente essa ideia da água, né? A fluidez do líquido. Não necessariamente só a água, mas a água é um bom exemplo para entender o líquido, né? Porque se você pensa a água está em constante movimento, né? Ela não tem uma forma fixa. Então ela muda a todo instante. E essa é a ideia da modernidade líquida do Bauman. Vou apresentá-lo e aí a gente continua. O Bauman debate, né, essa questão da tecnologia no mundo, né? Porque ele vai falar que a tecnologia ela interferiu, né? Ela trouxe uma mudança na questão do tempo e espaço em relação ao ambiente, né? Nós temos um tempo e espaço diferente, que é a ideia onde ele apresenta o tempo líquido, né? Por quê? Porque a qualquer momento nós podemos estar em qualquer lugar, né? A tecnologia ela nos dá essa possibilidade de instantânea mudança, né? A gente pode falar com pessoas em qualquer lugar do mundo, nós podemos ver qualquer lugar do mundo, estar em qualquer lugar do mundo. E essa questão de, né, de tempo passageiro, ele se torna também um tempo muito muito variável, né? Tipo, a valorização também do tempo ela se desprende um pouco. Exatamente por essa constante mudanças de ideias, de opiniões, de formações, de informações do tempo, né? Quer dizer, a qualquer momento, uma coisa que está acontecendo aqui, ali, pode acontecer, pode mudar, eu fico sabendo, que é uma diferença muito grande, né? Porque o tempo líquido, o que ele chama da modernidade sólida, né? Que vinha antes da modernidade líquida, que era o foco pautado numa segurança, aonde você sabia que aquilo ia permanecer, né? A integridade do estado que era o mesmo durante muito tempo, você não tinha comparações tão rápidas, tão visíveis de um mundo distante, né? Você mora num local, você não sabe o que acontece no local vizinho, né? O que mudou muito, né? Hoje você sabe o que está acontecendo em qualquer espaço do mundo, do mundo, né, do planeta Terra que você desejar, né? E isso tem muito a ver com a questão da família, das tradições, né, que também estão ligadas a um certo autoritarismo. Porque por mais que hoje ainda a gente tenha um controle de informações, né, se você pensar no mundo, na modernidade sólida, né, como ele alega, no mundo mais antigo, isso não acontecia. Né? Eu que sou de 84, eu já vejo uma diferença gigantesca, né? Porque eu vi uma certa mudança. Na minha época, para você conseguir uma música, para você conseguir um disco, né, um CD, eram lugares restritos, dependendo do tipo de música que você gostava, você não ia encontrar em qualquer lugar. Então a informação era muito mais difícil de se encontrar. E hoje não, hoje você coloca na internet, né, tem a sensação coreana, por exemplo, né? O K-pop, que as pessoas adoram. Você nunca ia saber que isso existia no mundo antigo, né? Então ele apresenta essa versão da modernidade líquida, mas isso tem o seu lado bom e tem o seu lado ruim, que aí vem a grande pauta, né, capitalista na filosofia do Bauman. Por quê? Porque o indivíduo que antes também era coletivo,
né? Porque se você tem, você aprende a família, você tem as noções e as tradições sempre foram impostas no grupo e tudo mais, por mais que houvesse a divisão de classe de uma forma muito maior, né? E não posso dizer maior, né? Porque hoje em dia talvez seja pior pela questão financeira, mas você tinha uma divisão hierárquica social que se mantinham certos padrões sociais em cima disso. E o indivíduo passou a pensar mais em si, né? Então, na modernidade líquida, o indivíduo ele passa a pensar o individual, né? Ele passa a buscar os próprios desejos, a querer resolver os próprios prazeres, né? A busca da felicidade, ela se torna também efêmera em vários aspectos, né? Por quê? Porque pensando na modernidade líquida, como as coisas são muito passageiras, a felicidade também, de certa forma, se torna líquida, né? Porque você nunca está satisfeito, então você está cada vez mais buscando coisas. O consumismo é muito influente nesse aspecto, aonde você desejar algo também é desejar algo físico, algo muito preso no ambiente. Então você diz, ah, eu quero um celular, eu quero um carro, eu quero uma joia, eu quero uma namorada que também é trocável, né? Você vê pelo conceito da ideia da fila anda, quer dizer, chegou um, saiu, já tem outro, né? Você está trocando constantemente, porque nada mais é fixo, nada mais é real de certa forma, porque as coisas são passageiras, ela é real por um instante, ela não é real para uma continuidade maior daquilo, né? A gente não pensa no longo prazo, a gente pensa no curto prazo, a todo instante, né? Numa modernidade líquida, né? E tudo isso tem a ver com o consumismo, porque o consumismo ele se mantém pela liquidez da sociedade, né? E aí vem a crítica ao capitalismo, né? Isso também derruba o poder do Estado, né? Que aí vem a questão das privatizações e tudo mais, aonde o indivíduo quer ser dono do mundo, do próprio mundo, o individualismo novamente, aonde esse indivíduo ele se esquece que nós precisamos dos outros, né? Quer dizer, ah, então se eu mando e todo mundo passa fome, não tem problema, porque eu estou ficando cada vez mais rico. Surge a desigualdade de uma forma muito mais absurda com a privatização, né? Que as pessoas não entendem. Não que a estatização seja algo bom, né? O Bauman não está defendendo essa estrutura nesse instante, mas ele está debatendo que essa questão de como o privado também interfere na individualidade e quanto a individualidade gera uma desigualdade social por causa da liquidez da sociedade, né? E ao mesmo tempo, tudo isso gera insegurança, né? Gera o medo, porque você nunca sabe aonde você está seguro, onde você está bem, então você vai, né, a segurança ela se torna para quem tem dinheiro, né, o cara que pode comprar um carro blindado, o cara que pode ter uma mansão com segurança, e quem não pode se dane, né, porque eu estou pensando em mim, eu estou pensando no meu indivíduo, nas mudanças que eu preciso para isso. E então cada indivíduo fecha-se num mundo particular mais e mais, deixando de lado todo o impacto causado na vida do outro. Tanto que aí, né, a modernidade líquida, um debate muito sério para o Bauman, é a questão da ética. Porque a ética na modernidade líquida, ela se perde completamente. Então, o que é a modernidade líquida? É toda essa análise, né, que é o foco do vídeo, dessa fluidez do mundo que também está causando uma devastação no mundo, né? Espero que vocês tenham entendido. Leia mais sobre isso, que é um tema muito interessante. Até o próximo.